São 11 horas e 27 minutos, estamos de volta com mais esse bloco de conversa com o presidente da Câmara Municipal de Manaus, Wilker Barreto, que está conversando agora sobre inauguração de obras para fazer atividade física. Gente, olha, eu vou dizer uma coisa para vocês que estão aí do outro lado. Todas as vezes que a gente conversa aqui, eu falo sobre dignidade da pessoa humana e falo das previsões, da previsão constitucional, de toda essa ideia do que é a dignidade da pessoa humana. Eu sei, você já me viu falando aqui, que é direito do cidadão ter educação, ter saúde, ter lazer, ter esporte. Isso faz parte de você ter qualidade de vida. E é disso que a gente vai falar agora. Está inaugurando um campinho de futebol? Hoje, no Riacho Doce 3, uma emenda parlamentar. É importante nós ressaltarmos que hoje as emendas parlamentares, Márcio, é uma realidade. Começou de um acordo de cavalheiros da Câmara para com a Prefeitura, 2015-2016, inauguramos várias obras, desde academias ao ar livre, praças, campos de futebol, certo? De todos os vereadores da Câmara, de oposição ao governo, nós viramos lei, é lei municipal, as emendas parlamentares. Hoje se entrega mais uma. Nós vamos agora até o final, eu tenho uma reunião com o secretário Rota agora, até quinta-feira, já definido o calendário de início de licitação das emendas parlamentares do exercício 2016. Vão ser cumpridas todas. Isso é uma realidade positiva. Cada vereador hoje pode indicar. E é importante esse espaço para que não pairem dúvida. Isso não é um penduricário, o vereador não tem acesso ao recurso, ele só indica à prefeitura aonde vai construir a academia, a praça, e cada vereador tem por ano para indicar R$ 300 mil de emenda, que vai crescer de forma gradativa ano a ano. Isso é uma conquista, por exemplo. Hoje, no Riacho Doce, é uma emenda, coincidentemente, de minha autoria. Está lá um campo devidamente reformado, ou seja, isso para quem mora na comunidade, ter uma praça reformada, ter um campo reformado, ter uma academia ao ar livre próximo, melhora a qualidade de vida e o entorno valoriza também. Então, eu vejo isso como uma agenda positiva de Manaus. Nós vamos ter tranquilamente ao longo deste ano mais umas 70 obras para inaugurar, frutos de emendas parlamentares, de um processo maduro que teve a Câmara para com a Prefeitura de Manaus. Isso é extremamente importante, porque o que a gente recebe de denúncia aqui, que não tem praça, que não tem um local para as crianças brincarem no fim do dia lá, que não tem um local para que os adultos façam uma atividade física ao ar livre, como todo mundo. A gente mora numa cidade que tem árvore para tudo quanto é canto, então a gente quer ter esse contato com a vizinhança, tentar recobrar esse contato de antigamente, que a gente ia para a porta da casa com a garrafinha de café, ficava lá conversando. Só dá para fazer isso se tiver um local bonito e bem organizado, bem estruturado. Nós estamos recebendo algumas perguntas do Facebook, o pessoal que está ligado conosco ao vivo pelo Facebook, e uma das perguntas pediu que o senhor se manifestasse sobre a invasão do Galileia. Olha, é um assunto ácido, mas é inevitável. Eu sou muito franco, eu sou contra a invasão, mas existe um grande déficit habitacional, certo? Mas isso não podemos usar como pretexto para sair invadindo a cidade. Manaus hoje paga um preço muito alto pelo crescimento desordenado. Porque quando invade, não deixa espaço para creche, não deixa espaço para escola, para UBS. Tem que entrar o saneamento, tem que entrar o pavimento, tem que entrar uma série de infraestruturas. Eu acho que essa matriz ficou no passado. Obviamente, a questão do déficit habitacional tem que ter um esforço concentrado. Governo federal, governo estadual e prefeitura juntos para enfrentar o déficit que só em Manaus é de 100 mil casas. Então, eu vejo com muita preocupação, porque hoje a invasão, a prefeitura não pode entrar. Depois de 5 anos, se não tiver nenhuma reintegração de posse, é que o poder público, porque senão se o poder público entrar amanhã, está incentivando e o Ministério Público ajuiza, entra contra a prefeitura. Então eu vejo com muita preocupação a questão da volta da política de invasão, como eu sou um ferrênio crítico daquela invasão da Cidade das Luzes que tentaram fazer. Só lembrando a cidade de Manaus, se aquela invasão se consolidar, nós vamos perder a Praia da Ponta Negra. Por que, Wilker? Porque é muito simples. Aquela bacia do Tarumã, o famoso laguinho, na vazante, a água passa pela frente da Ponta Negra. Se aquela invasão, que tinha previsão de 6 mil casas,
se consolidar, nós vamos perder a nossa famosa praia da Ponta Negra e nós não podemos ser passivo em relação a isso. Não dá pra ser. Então nós temos que ter posicionamentos firmes. O político tem que ter a coragem de falar a verdade. Nesse item, eu sou bastante crítico. A gente precisa se posicionar. Todo cidadão também, como um todo. Estou falando só do político, não estou falando só do presidente da Câmara que está aqui conversando. Eu também já me manifestei aqui no programa. Inclusive, já disse, na época da Cidade das Luzes, tinha repórter nosso lá, estava falando que também era contrário. Por quê? Eu me lembro que naquela época eu estava passando na frente de uma sapataria e tinha uma moça lá que eu já conhecia há algum tempo e ela disse: Márcia, me diz uma coisa, a minha sogra comprou um terreno, olha só, comprou um terreno de R$5.000 na Comunidade das Luzes, é uma invasão. Pressupõe que todo mundo está lá conseguindo sua parte do terreno ali sem pagar nenhum valor. Comprou um terreno de R$5.000 na Comunidade das Luzes, fez um supermercado, ela vai perder tudo. Eu falei, ela não teve nada, nada dali é dela, ela vai ter que sair de lá. E ela vai ter que, se for o caso, pedir o dinheiro de volta de quem vendeu o terreno para ela. Ela ficou sem nada. Porque o terreno foi reintegrado, teve a reintegração de posse, né? Teve a desapropriação, ou melhor, né? Desapropriação de todo mundo que estava ali. E a senhora lá perdeu os R$5.000 dela que ela tinha pago não sei para quem e ficou sem o comércio. Então, gente, invasão traz tudo, traz isso e traz muito mais. Traz falta de saneamento, traz falta de creche, traz falta de posto de atendimento, traz tudo isso. Então, invasão nunca é uma boa alternativa para quem está sem terreno. Vamos lá. Ah, tem uma outra pergunta também do pessoal do Facebook, que é da comunidade do Acari. Acará. Acará, desculpa, conheço Acará. Bem, conheço que eles estão querendo fazer uma interligação, é isso? O Acará é um loteamento particular, certo? Muito colado ali à Avenida das Torres, certo? Das Flores, melhor dizendo, a nova Avenida das Flores. Como a Avenida das Flores é uma avenida estadual, para a prefeitura fazer a alça de acesso, ela precisa da autorização da CEINFRA. Já estive lá, certo? Sem autorização da CEINFRA, a prefeitura não pode ligar o Acará àquela avenida, porque por se tratar de uma avenida estadual. Obviamente, os moradores têm consciência disso. O que podemos fazer é mediar essa questão junto à CEINFRA, porque o problema não é fazer a alça de acesso. É coisa de 150 metros para ligar. A CEMIF está à disposição, mas sem autorização da CEINFRA, que é um órgão estadual, a prefeitura não pode intervir. Vamos lá, presidente da Câmara Municipal de Manaus. A gente está aí vendo o nosso estado, conversando sobre muitos assuntos referentes ao nosso estado do Amazonas. E todos nós, como cidadãos, opinamos, vemos o que a gente pode melhorar com relação à segurança. A gente sempre pensa que pode melhorar com relação à saúde. E, principalmente, todas as vezes que a gente vê essa união de forças, e quando eu falo da união de forças, eu estou falando das esferas estadual, municipal e federal, como é que o senhor vê hoje para o estado do Amazonas, para melhorar a situação como um todo do estado do Amazonas, essa parceria governo-prefeitura? Importante, eu acho importante. Quando a prefeitura e o governo se distanciam, quem perde é a sociedade. É quase que impossível, Márcia, para um prefeito assumir todas as demandas da metrópole de Manaus. Lembramos que também o morador de Manaus tem direito ao recurso do Estado. 55% do Amazonas mora aqui. Então, irmanados, prefeitura e governo, quem ganha é a sociedade. Sempre defendi isso. Vi como um gesto de grande maturidade do governador interino Davi e do prefeito, discutindo juntos os desafios gigantescos que tem essa metrópole. Por exemplo, a gente vê uma nova invasão surgindo e a gente não conseguiu ainda abrir um posto de saúde naquele bairro que já tem 14 anos de existência. E aquele que surge quer o mesmo direito daquele que tem 20 anos. Ou seja, Manaus cresce de forma horizontal, já passou da barreira faz tempo. E quanto mais horizontal é uma cidade, mais caro fica manter ela. Manaus tem mais de 15 mil ruas. Nós temos um índice pluviométrico de chuva gritante. Nós não temos drenagem. Mas, presidente, e os recursos públicos? Da onde que a prefeitura vai arrancar 1,5 bilhão para fazer drenagem? Sem empréstimos. É nessa hora que aqueles empréstimos graciosos do BNDES para a JBS é que faz falta
uma capital Manaus. Que a gente se revolta. Que faz falta para a gente. Porque o BNDES empresta, a gente paga. O município não se nega a pagar. Cadê 1,5 bilhão para o BRD? Nós não nos negamos a pagar. Mas hoje a sociedade brasileira percebe que a atividade fim do recurso público só não estava indo para o público e mais para o privado. É, foi o que, obviamente, foi o que a gente mais viu. E isso macula gestões, não só do prefeito Arthur, os ex-prefeitos e os futuros prefeitos. Se não tiver aporte de grandes empréstimos para enfrentar problemas crônicos, a prefeitura de Manaus hoje só consegue fazer o básico. Como é que o senhor vê esse subsídio que é dividido aí, essa questão da tarifa do transporte público, e esse subsídio dividido entre prefeitura e governo do estado? Sou favorável. Todas as capitais têm subsídio. Inclusive agora, a Câmara mandou uma comissão junto a Bogotá, que é tido como o melhor BRT que tem aqui da América Latina. 70% bancado pelo governo federal. Quando tu fala em subsídio, eu não estou falando de dar dinheiro para empresário, eu estou falando de desonerar aquele que é o patrão, que é o povo. Quem deixa de pagar é o povo, que está lá na ponta. É uma visão míope daquele que pensa que o dinheiro vai para o empresário. Não, desonera. Porque se não for o subsídio, quem paga a conta? É o usuário. Então, o sistema precisa ser melhorado. O que o povo hoje reclama, e aí tem que puxar um pouco da orelha do empresário, é que ele precisa cumprir com o seu papel. O problema hoje da demora é que, para aquela linha que estava previsto 5 ônibus, ele coloca 3. Ele não coloca aquilo que está no contrato. O que nós temos que fiscalizar, Márcia, executar contrato. É a qualidade do sistema. Prestar atenção no que está contratado e cumprir. Porque o sistema é ruim. Porque o sistema é ruim. Porque se fosse de qualidade, seria o preço justo. E ninguém ia reclamar. Se a gente pagasse, sei lá, R$4 e tanto, quase R$5, ou o que quer que seja, por um ônibus... De qualidade? De qualidade, que chega limpo, no horário, que vai tranquilo, sem estar lotado, que passa rápido, que você tem o conforto de ter o ar-condicionado, de ser limpo, de ser bem estruturado, ninguém ia reclamar. O que a gente reclama... Porque vamos jogar aí, os empresários têm sua culpa. Porque ele pega, diminui 2 ônibus, ele diminui 2 motoristas, 2 cobradores, aperta a população dentro dos ônibus, ele ganha... desonerando para ele, mas quem perde é o povo. É o povo. O que nós temos que aumentar, e aí o secretário Marcelo Alexandre, que assume agora a SMTU, vereador lá da Câmara Municipal de Manaus, tem uma grande tarefa de fazer para que os contratos, que as linhas respeitem o quantitativo previsto no papel. A gente sempre recebe aqui o Tadeu de Souza, que é o nosso correspondente em Parintins, que inclusive está se recuperando de um problema de saúde. Um grande abraço para o Tadeu de Souza e toda a equipe do programa da comunidade. E o Tadeu ficou várias vezes entrando aqui no nosso programa, que é lá de Parintins, reclamando dos carros que não tem lá na Polícia Militar, reclamando dos investigadores que não tem materiais e equipamentos. E a gente vê que o nosso secretário de Segurança, o Sérgio Fontes, ele tem feito um trabalho elogiadíssimo pela população, não é um trabalho elogiadíssimo só pelos órgãos públicos, só por aquele que tem um mandato eletivo, ele é elogiado por toda a população. Como é que o senhor vê hoje a Secretaria de Segurança Pública, e isso eu me refiro tanto à Polícia Militar, falo também dos investigadores, dos delegados, da Polícia Civil, como é que o senhor vê hoje aí, o que está faltando, está tudo certo, como é que está a situação, na sua opinião? Claramente, é investimento em infraestrutura e no pessoal. Hoje, nós temos, como tu falou, talvez o melhor quadro do Brasil no que diz respeito à experiência em segurança pública, que é o Dr. Sérgio Fontes. Mas sem estrutura, sem apoio, condições políticas ele tem, de toda a sociedade. Precisamos, obviamente, o Estado passa por um momento difícil. O Brasil passa por um momento difícil. O correto seria... nesse momento de crise, priorizar 3 pilares importantes de uma sociedade: saúde, educação e segurança. Quando você não tem renda suficiente, aí eu vou fazer uma leitura econômica, quando a dona Maria e o seu Raimundo, a sua renda aperta, ela se priva de muita coisa, mas ela não pode deixar faltar o alimento, a educação e o remédio, a saúde. Então, se o Estado não diminuir, se o Estado não rever contratos, se o Estado não se realinhar, nós vamos ter uma meia segurança, nós vamos ter uma meia saúde, nós vamos ter uma meia educação. Acaba que a gente não consegue ser bom em nenhum item.
porque a gente quer abrir várias frentes ao mesmo tempo, como se nós estivéssemos no apogeu da renda, e nós não estamos no apogeu da renda. Nós estamos numa crise severa que vai perdurar agora, potencializada pela crise política, pelos próximos meses. Eu não consigo ver o Brasil vencendo essa etapa pelos próximos 12 meses. E ainda pior agora com outra crise política federal. Ainda pior agora. O desgoverno é terrível. É terrível. 11 horas e 42 minutos, nós recebemos hoje aqui no nosso estúdio o presidente da Câmara Municipal de Manaus, Wilker Barreto. E muito obrigada pela visita, muito obrigada pela conversa. Eu agradeço a oportunidade, em nome da Câmara Municipal de Manaus, dessa oportunidade de falar de forma muito aberta. Eu sei que estou falando para Grande Manaus e para várias cidades do interior. Nós estamos à inteira disposição. Muito obrigada, presidente. E você que está do outro lado acompanhou essa conversa com vários assuntos, nós discutimos vários assuntos, falamos sobre infraestrutura, falamos sobre educação e a gente também vai conversar agora, e claro, dentro desse assunto todo que a gente conversou, que o presidente da Câmara falou sobre a questão de saneamento, sobre a questão de invasão, sobre a questão de infraestrutura, e agora a gente vai chamar o Bruno Fonseca, que vem aí com mais uma denúncia da comunidade para trazer para a gente que está aqui no nosso programa, agora. Ele foi lá no Santo Inês, ouviu o que os moradores do Santo Inês, o que a comunidade do Santo Inês tem para reclamar, e você sabe que você reclama, a gente coloca aqui na tela. Bruno? Tem leite, a Rosina, a maisena. Dá para fazer até umas comprinhas, né, nesse dia, né, Márcia? A gente está aqui, ó, no bairro da Santo Inês, onde muitas pessoas vêm, né, fazer suas compras, tudinho. Mas, sabe o que elas enfrentam? Rua totalmente esburacada, Márcia. Olha essa daqui, ó. Sem nada, né? Olha ali o começo da rua. A gente tá na Travessa C do Santo Inês. A gente vai mostrar aqui a extensão dela também, aqui, ó. Nas imagens de Anderson Tavares. Olha aí, ó. Olha só a ladeirona. Olha só a ladeirona. O pessoal tem que fazer um esforço aí para subir. A rua está totalmente esburacada, não tem sarjeta, não tem rede de esgoto. Em dia de chuva, a rua larga. Só melhorou a situação depois que um vizinho colocou um cano em outro quintal. E aí que melhorou a situação para não alagar. A gente vai conversar aqui com um dos moradores. Como é que é seu nome? Davi. Davi, você mora aqui há quanto tempo? 8 anos. As ruas do Santo Inês estão assim, né? Esburacadas, sem pavimentação, sem estrutura. Sem estrutura, sem... Tá esquecido aqui do bairro nosso, aqui de Santo Inês. Atravessa A1, atravessa A2, atravessa A3, tá tudo esburacada. Como é que vocês enfrentam essa situação? É a vida, né? A gente tem que enfrentar. Passar todo dia essa situação, pelos carros que passam aí, quebra tudo. Não sei mais não. É complicado, né? A gente vai descendo aqui a rua, vamos mostrar aqui, Anderson. Olha só, são vários, são basicamente umas 50 famílias que moram aqui, ó. Pra subir e descer a rua é realmente complicado. A gente vai tentar, olha só, aqui, essa parte aqui, ela é até meio que estruturada, né, Márcia? A gente está vendo aqui a rua C, a Travessa C, mas a gente vai mostrar agora onde nós já viemos por mais de 3 vezes e até agora nada foi feito. De acordo com os moradores, a rua ela é feita lá na Seminf, ela está prontinha. Mas a gente vai mostrar aqui, ó, tudo bem? A gente já veio aqui, né? Vamos falar de novo do problema, vem cá, olha só. A gente está entrando aqui, ó, nas imagens de Anderson Tavares, você está conferindo aí. Essa é a Travessa C. E essa aqui é a? C também, C1, ó. Olha só como é que é a situação aqui da rua, Márcia. A gente vai mostrar aqui. Eu acho que Manaus inteira já conhece essa rua, porque a gente já veio, é a segunda vez que eu, Bruno Fonseca, venho aqui nessa rua. E olha só como é que ela é, ó. E lá na secretaria tá como pronta, né? Tá como pronta, mas ela já vieram aqui, já bateram foto, mas nada resolvido. Nada resolvido? Nada resolvido. E como é que vocês passam pelos dias de chuva, pelos dias... A gente tem que ir passar por esse quintal aqui e segue essa outra rua, porque o vizinho vai fechar aí, entendeu? O vizinho até cedeu, né, uma mangueira pra passar o esgoto, né? É, já. Mas aí ele vai fechar e aí a gente vai ter que subir isso aqui, ó, na chuva mesmo, caindo, levando queda. Olha só, a gente vai conversar com outro morador, tudo bem? Como é que é seu nome, senhor? Raimundo. O senhor mora aqui há quanto tempo? Mas eu estou há poucos tempos aqui. E é complicado morar? É complicado, né? Porque não tem... Não pode entrar carro, não pode entrar nada aqui para pegar qualquer pessoa, né? Aí fica difícil, né? Aí tem que fazer alguma coisa, né?
É difícil realmente, ó, para subir carro de lixo, as pessoas estão ali, ó, olhando, porque realmente, vamos ver de perto a dificuldade, Anderson. Olha só. A pessoa já mora aqui, né? Como começa, vai ter que, tem que ir pegar ônibus, tem que ir pra escola. E tu já pensou um negócio desse? Olha só, já começa aqui todo o problema, ó. Totalmente, olha aqui, lama, aí a criança, o adulto não vai chegar bem limpinho na escola, né? No local pra onde deve ir. Aí sobe todo esse escadão, né? Olha aqui, ó, como é complicado. Todo esse escadão. E realmente é complicado. Até porque quem mora aqui tem que conviver com essa situação. Lá é a rua principal aqui do Santo Inês. Lá é onde passa ônibus, onde as pessoas, né, pegam carro. Caminhão de lixo aqui não desce, como o morador ali acabou de falar. É realmente complicado. As pessoas têm que conviver com essa situação todos os dias. A senhora pode vir aqui falar comigo rapidinho? A gente vai falar com o morador aqui dessa casa, pra ver como é que ele lida com a situação desse local, porque realmente é complicado pra eles, né? Todos os dias conviver com essa falta de estrutura aqui dessa rua. Como é que a senhora convive todos os dias com a situação aqui dessa rua aqui no Santo Inês? Olha, aqui é difícil da gente andar, principalmente quando chove. Difícil mesmo, a gente escorrega aí. Meu marido já fez uma escadinha exatamente pra a gente conseguir passar, né? Ruim demais, o esgoto passa por cima aqui, sai melando tudo, ruim demais pra gente andar, péssimo. Não dá pra sair direito pra ir pra um médico, pra ir pra escola, pra fazer qualquer coisa, chega melado. Chega tudo melado, e às vezes a gente nem vai, porque chove, né, a gente com medo de escorregar, a gente não vai, a gente evita. Fica igual um ramal aqui. Fica igual um ramal, né? A luz dali de cima tá queimada, só essa que tá funcionando. Olha aí, ainda tem o problema da iluminação. A iluminação também, que não tá pegando. Só essa daqui que tá acesa. Aquela dali tá queimada e aquela lá de cima também. Tá aí, essas são as reivindicações dos moradores aqui da Travessa C, da Travessa A, aqui do bairro de Santo Inês, localizado aqui na Zona Leste de Manaus. Então, Márcia, essas são as reivindicações desses moradores que eles exigem, eles querem realmente aí a estrutura da rua, a iluminação pública para dar mais segurança a eles, porque de noite aqui deve ser, né, perigoso, né, vizinha? Deve ser muito perigoso, então aí eles realmente querem providências. A gente pede à Secretaria de Infraestrutura, a empresa responsável pelo abastecimento de energia, para que possa solucionar o problema dos moradores da Travessa C, da Travessa A, aqui do Santo Inês. Eu volto com você no estúdio, Márcia. Obrigada, Bruno. Bruno chega na comunidade, come junto com a pessoa lá na mesa, que você já viu várias vezes. Vai lá, faz mercado lá no mercadinho, no comércio, lá na taberna, né? E já chama até no final a pessoa de vizinha. Porque é isso que acontece mesmo quando a gente vai para a comunidade, a gente sente como se estivesse fazendo parte daquela família, fazendo parte daquela comunidade. A gente manteve contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura e a Semif informou para a gente que já faz parte do cronograma de obras a comunidade do Santo Inês, o bairro Santo Inês, que fica ali na Zona Leste. E claro que tinha que esperar passar esse período de chuva para poder fazer as obras ali no bairro Santa Inês. Então deve entrar já em serviço nesse local onde o Bruno fez ali a entrada dele, lá já no próximo mês. Vamos esperar e qualquer coisa a gente está aqui, reclama de novo que a gente põe de novo no ar. Quero mandar um beijo para Isabela Siqueira, que é a assessora de comunicação da Semif, a Belinha, que nunca deixa a gente na mão. A gente fala, vou falar com a Semif. Quando antes da gente terminar de Semif, ela já está mandando a nota e já está mandando o recado para a gente. Obrigada, viu, Belinha? Um grande beijo para todo mundo da Semif e principalmente aí a resposta para o bairro Santo Inês, para os moradores do Santo Inês, que já tem programação de obra para o local aí da Zona Leste no próximo mês. 11 horas e 51 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos lá que tem dica na tela do programa, recadinho para você, vem cá comigo, vem. Olha só, gente, para acabar com a queda de cabelo, ataque o mal pela raiz com o Imecap Hair. Imecap Hair age nos seus cabelos aí e param logo de cair nos primeiros dias de uso. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu andava muito estressada devido a problemas pessoais, no trabalho, e desde então meu cabelo começou a cair muito e eu fiquei preocupada. Foi quando me indicaram Imecap Hair Queda Intensa. Resolvi experimentar, comecei a fazer o tratamento e olha, foi incrível. Logo meu cabelo parou de cair e voltou a crescer forte igual era antes. Imecap Hair Queda Intensa é show.
Viu só? Não se deixe enganar com qualquer promessa, não. Só a Imecap Hair age na raiz do problema, fortalecendo os fios e evitando a queda dos cabelos. Imecap Hair dá mais brilho, volume e vida para os seus cabelos. Contra a queda de cabelo, exija Imecap Hair. Imecap Hair está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Agora, ao chegar à farmácia, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Exija Imecap Hair. 11 horas e 52 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente vai para um rápido intervalo, mas me dá aqui um pouquinho das fotos do nosso WhatsApp. Cadê o selfies? Eita, gatinha lá fazendo selfie com óculos. Que coisa mais gostosa é essa? Óculos é o que há aqui nas nossas selfies, né? O outro com, andador dentro do curralzinho, é isso mesmo? Que arrumação é essa, minha gente? Um grande beijo para a família aí, divertida. Eita, que o calor tá demais ali, viu? Mas tá agarrado no ursinho. Esse aí tá indo pra igreja, hein? Tá indo pra missa, todo arrumadinho indo pra missa. Um beijo pra todo mundo que tá aí fazendo aniversário também. Ali era um casamento, era um casamento. Tesourinho, de bonezinho, tesourinho. Coisa mais fofa desse mundo. Tesourinha, então, né? Um tesouro, é uma menininha, né? É, que tá de calcinha, mas tá ali dando pinta, né? Isso é que importa. Acabaram as fotos, gente. Olha aí o pessoal na banheirinha tomando banho, com calor desse, não tem coisa melhor do que tomar banho de banheira. Beijo pra Loura, minha filha, que é isso. 11 horas e 53 minutos, casalzinho amor, muito love, muita paz, muita alegria pra vocês. Pessoal fazendo selfie, esse selfie foi de quanto? Foi de ontem, hein? Essa selfie foi de ontem. Um grande beijo pra família, são 11h53, a gente vai pro intervalo, volta já, não sai daí não.